מדוכדך מותש מהכובד על הכתפיים נלחם בעולם מסובך נאבק להרים את הראש מהמים מרגיש מועקה עוד יום עובר כאילו דקה כמו גור כלוא בתוך כלוב מחפש את הדרך רוצה נחמה לא לא אתה לא לבד כולנו יחד איתך עוד נחייך ונשמח כן זה הכל החלטה לא לא אתה לא לבד כולנו יחד תדע זה בידיים שלך מסודר איכותי בעולם משלי רק עושה ומצליח אין מה לדאוג אין למי להוכיח שנתי כאילו תכננתי יד בידן לא באנתי מה שדמיינתי קורה לי לא מתאמץ זה פשוט יוצא לי ככה סתם מצב רוח מרומם כל הרוע נעלם פתאום נחמדים כולם והמוזיקה נשמעת כמו מחול טאפר שברדיו בליבול ומה זה קול ממלא את האוויר בריאות לו ממהר כמו זוכה מהלוטו העבר נעלם זה הכל היום היה טוב אם תרצה אז תראה שגם מחר יהיה A proposta desse pequeno show surgiu das próprias dançarinas da Lea Kanefesh, com o intuito de fazer mais alguma atividade diferente durante os ensaios, além de apresentar danças que já fizeram parte dos melhores momentos do grupo. Durante a pandemia, nos reinventamos, dançamos em nossas casas, tivemos bate-papos, fizemos diferentes workshops e elaboramos essa mostra, com algumas coreografias que fazem parte do repertório e têm um significado especial para a Lea K. Com a parceria de todas, conseguimos mais um estímulo para nossos encontros continuarem de forma atrativa e divertida. Grandioso desenvolvimento, apresentamos Nefesh Lahaim, Alma para a Vida. Bom divertimento! Pessoal, tudo bem? Eu sou a Lu, Luciane, Lulinha. Eu fui a primeira coreógrafa da Lea K Nefesh em 2008, quando o Nefesh começou. E essa foi a primeira coreografia feita pro Nefesh. Então, tinham alguns dançarinos, na época 20 e poucos, na primeira montagem, né? E todos dançavam muito bem, estavam muito empolgados pra Lea K Nova. Então, foi super legal o processo da coreografia. Eu me desafiei e falei, vou usar toda a minha criatividade para fazer uma coreografia muito legal para dançar e muito animada. E a música ajudou também. Espero que vocês gostem. Com vocês, Pashut Lirkot. Yeah.
a Dani. Oi, eu sou a Lu. Nós somos coreógrafas do Nefest em 2009, juntas. É, e a gente fez uma coreografia muito legal e especial pra gente, que vai ser apresentada agora para vocês. O nome da coreografia é Leha, que significa para ele, para Uzi Hitman. A gente fez uma homenagem a esse grande cantor, compositor de músicas muito famosas. Ele faleceu em 2004 e a gente quis fazer essa homenagem porque realmente ele deixou um legado, músicas muito conhecidas. Então a gente pegou um pupurri e fez uma coreografia que foi incrível. E nesse ano, o Nefest tinha 42 pessoas. Apresentou essa coreografia no palcão do Festival Carmel. Foi super especial. Foi muito legal mesmo. E fazer essa dança junto com a Lu foi muito legal. É, a gente nunca tinha coreografado juntas, né? E foi bem legal a experiência e a troca. É, e a dança ficou bem bonita, né? Acho que foi uma dança bem especial mesmo para quem dançou e para nós duas que coreografamos. Foi bem legal. Exato. E eu lembro que a cada ensaio era um desafio, assim, as partes vinha uma música nova, uma parte nova, e as pessoas, não, como assim? Tá difícil! E no final a gente conseguiu deixar a dança incrível, os dançarinos também eram demais. E vocês vão assistir um pouquinho de como ficou. Aproveitem, pessoal! אני זוכר שירים בגן כשהייתי ילד איך שפן כל כך קטן קיבל נזלת בין ערים ובין סלעים טסנו ברכבת טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת השירים המשחקים איפה הם עכשיו אולי לפניי אולי מסתכלי אולי מאחורי הגב אלוהים שלי רציתי שתדע ציפו אני נולדתי במישור אשר על שפת הים כאן החברים כאן גדלתי ואין לי שום מקום אחר בעולם אין לי שום מקום אחר בעולם כאן ביתי פה אני שיחרתי בשפלה אשר על גב ההר כאן מן הרבה שתיתי מים ושתלתי דשא במדבר אל הנגב או אל הגליל הופה דיל גיטרה מנדולינה וחליל ואז אני נרגש כל פעם מחדש כשכל הילדים שרים איתי ביחד הופה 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 היי שידענו את ההופה הופה היי שידענו את ההופה הופה היי שירים של כל המדינות נולדתי לראשון וגם למקום למעד להמון שיושיט יד לשלום אני נולדתי לשלום שרק יגיע אני נולדתי לשלום שרק יבוא אני נולדתי לשלום שרק יופיע אני רוצה להיות
Olá, eu sou a Laila, fui coreógrafa do Nefesh em 2010, montei a coreografia Me'avar Le'atid, que foi dançada no Festival Carmel, no sábado à noite, e ser coreógrafa do Nefesh foi muito bacana, foi muito especial, com pessoas muito dedicadas, queriam que desse certo, né? E isso fez com que o ano fosse super gostoso. A gente foi pro Festival de Porto Alegre também nesse ano de 2010. E eu fiquei muito, muito feliz de ter participado um pouquinho que seja dessa leca tão especial. Beijos! Direção, Laila Esponda e Cabiljo. Criatividade, amor, grupo, vínculo,
amizade, conforto, tradição, conexão, alegria, paz, cultura, força, reinvenção, parceria, paixão, união, risada. Para mim, o NEPES é uma realização, uma experiência desafiadora que eu tenho a oportunidade de viver. É onde eu cresço, onde eu me reinvento, onde eu sou feliz, junto com a Jenny e com as meninas. O NEPES é um grupo de sorrisos, de abraços, de risadas, de união e de muito sentimento, de muito amor. E eu tenho um orgulho enorme de fazer parte dessa LEACA. NEPES é tudo o que vocês falaram. É também um grande presente que eu ganhei, especial e desafiador. É um grupo que se envolve, que se permite e que se entrega. E eu sinto que juntas a gente pode traçar um caminho repleto de conquistas e com muito sucesso. Oi pessoal, eu sou o Mari, pra quem não me conhece, pra quem me conhece também, eu sou o Mari. E hoje eu vim contar pra vocês que no ano de 2011 eu fui coreógrafo do NEPES junto com a Rê Casoy. Aliás, beijo Rê. E a gente criou uma coreografia que eu amo muito pro final do ano, pro Festival Carmel. O nome da coreografia é o 614º mandamento. E por que esse nome tão gigante? Bom, na Torá tem 613 mandamentos e a gente naquela época queria colocar como respeitar o legado da Shoah, né, a história dos judeus, como se fosse um mandamento. Então a gente criou essa coreografia que falava sobre a vida dos judeus pré-Segunda Guerra e durante a Segunda Guerra. É isso. Espero que vocês gostem. Beijo!
Sou Simone Cabiujo. Fui coreógrafa da Leca Nefes no final de 2013 até o final de 2015. Depois fui convidada a coordenar o departamento de danças da CIP. Mas é de grande orgulho que falo que eu fui coreógrafa da Leca Nefes. Desenhamos e realizamos inúmeros projetos sociais, viagens e momentos muito especiais, inesquecíveis. Essa dança que vocês vão assistir foi um dos projetos que desenhamos. Uma parceria com a Leca Emmett, do Rio de Janeiro. Uma coreografia de autoria minha, da Mônica Hauser e da Ilana Moscovitch. Espero que vocês gostem. Por uns 2 anos e meio, e no ano de 2016 a gente teve o prazer de apresentar a coreografia Shinui, que significa mudança. Foi uma construção muito legal e muito gostosa com o grupo, porque todo mundo estava passando por muitas mudanças na sua vida pessoal, e a gente era muito unidos e sempre contava muito um com os outros. Então a gente resolveu fazer essa dança também para representar nosso momento como Leca e dançarinos. Lá amanhã. Aí, Betinho! Crescimento, evolução, Chile.
sou a Jenny. E eu sou a Berta. E a gente assumiu juntas a Leca Nefesh no começo do ano passado. A dança que vocês vão assistir agora foi a nossa primeira dança feita para o Festival Carmel. Essa dança chama Beto Reino, que significa dentro de nós. Foi um processo muito gostoso a montagem dessa coreografia. A gente fez vários estudos para poder montá-la. É uma dança de estilo etíope, então a gente pesquisou bastante sobre o povo judeu na Etiópia. Assistimos filmes, as próprias dançarinas trouxeram textos para a gente ler, para a gente conversar sobre o tema. E o que foi muito interessante é que a gente trouxe também para os ensaios um workshop de dança afro. A gente queria que elas se aproximassem um pouquinho da cultura desse povo. Como a gente não queria simplesmente só trazer um workshop, a gente levou o que a gente aprendeu nos ensaios para cima do palco. E esperamos que vocês gostem! Yeah.
Esse foi um ano repleto de mudanças. Todo o nosso normal e tudo aquilo que conhecíamos se transformou. Nossas rotinas já não são as mesmas e tivemos a grande missão de reinventar as maneiras de nos relacionar. Foram novas formas de contato, de demonstrar afeto, de transmitir amor e, principalmente, de estar e ser presente, mesmo que distantes. As mudanças pelas quais passamos foram diferentes para cada um e encaramos inúmeros desafios nessa trajetória, o que não foi tarefa fácil. Mas, no meio de tantas incertezas, algumas coisas ficam claras. Nos tornamos mais resilientes, fortes, unidos, valorizando cada detalhe da vida e encontrando a alegria nos pequenos gestos e ações. Jamais seremos as mesmas pessoas. A partir de tantas novidades, do novo jeito de se conectar e dançar, estreamos a coreografia L'Arzor L'Arraim, De Volta à Vida, que transmite toda a força de nos reinventarmos para seguirmos em frente com determinação, sabendo que tempos melhores virão. Afinal, tudo é possível quando colocamos amor e nos entregamos de coração. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה, לא לחפש מקום אחר. הגיע הזמן להשתנות, גם אם פספסנו תחנות, אפשר לרדת, יש רכבת, חזרה לשכונות. הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא שם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו, כשהבן קורא אצילו, אבא שבשמיים מגיע אפילו. אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח, מושיט ידו לעזרה ונותן ברחמיו את הכוח לתקן ולשוב אליו. אז מאחת, אם כבר לקחת, אז לקחת בשביל לתת. וזה הזמן להתקרב, לא לפחד מהכאב, ואם לתת, אז כבר לתת מכל הלב. הכל אפשר רק אם נרצה, המחפש תמיד מוצא, גם אם הוא נמצא שם הרחק בקצה. דלתות שמיים לא ננעלו, כשהבן קורא אצילו, אבא שבשמיים מגיע אפילו. אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח, מושיט ידו לעזרה ונותן ברחמה את הכוח לתקן ולשוב אליו. אפילו שעשינו משהו רע, הוא מוכל וסולח, מוכל וסולח, מושיט ידו לעזרה ונותן ברחמה את הכוח לתקן ולשוב. הגיע הזמן להתעורר, לעזוב הכל, להתגבר, לשוב הביתה. Gostaríamos de agradecer a parceria da CIP, da coordenadora do Departamento de Dança, Simone Cabiljo, dos coreógrafos que fizeram parte dessa história e das nossas queridas dançarinas para a realização desse show. Obrigada a vocês também, que nos prestigiaram hoje. Boa noite!